galera, beleza? Mais um vídeo aí com o Jonathan Gonçalves. Tudo bem, Joy? Tudo bem. Então, galera, hoje seria mais um vídeo da entrega de cesta básica, beleza? Nós conhecemos uma missionária de uma igrejinha lá na cidade de Umbaúba. E ela contou uma história pra nós de um rapaz que ele trabalha como engraxate na cidade. Inclusive, enquanto eu e a Joy aqui, ó, estávamos almoçando no restaurante Bonecas aí do lado, ó, tá vendo? Um beijo aí pra dona Genilda. Esse rapaz chegou até nós e ele pediu ajuda pra nós. Ele precisava de dinheiro pra poder comprar a pasta pra continuar trabalhando de engraxar os sapatos e fazer um almoço, né? A gente, como sempre, ajudamos, né, Joy? Exatamente. E estamos aqui porque essa missionária da igrejinha comentou que existia um rapaz que ele passava por muita necessidade, porém ele tem duas filhinhas, parece, e também a esposa dele. Eles moram em um povoado bem afastado da cidade de Umbaúba. Então ela andou me dizendo que esse rapaz, ele é um rapaz bem legal, ele batalha bastante, ele vive pedindo as coisas para poder levar o sustento para casa dela. Inclusive eu cheguei a ver esse rapaz, ele pediu ajuda para mim e a gente ajudou. Só que a gente trabalhando, a gente conheceu uma missionária. A missionária comentou dele e a gente decidiu então fazer a entrega de cesta básica para ele, né, não, Joy? É verdade. Só que aconteceu um imprevisto, gente. Estamos aqui na rodoviária, tá vendo? Estou na rodoviária da cidade aqui de Rio Real e não tem ônibus, gente. Isso mesmo, hoje é feriado aí de São João e não tem ônibus hoje pra gente seguir viagem até Umbaúba para fazer a entrega da cesta básica. Mas eu tive uma ideia. Eu vou deixar a bolsa de cesta aqui, ó. Os alimentos já tá todos aqui dentro da mochila, tá vendo? E vamos deixar guardado ali na nossa colega da loja Natural Fit. Beleza? E aí a gente termina esse vídeo amanhã para vocês, ok? Com certeza vai dar tudo certo e vai ser mais uma família aí abençoada por Deus primeiramente, né? Que vai estar recebendo esses alimentos aí do canal Superação e também de todos os colaboradores aí, beleza? Então não perca amanhã a entrega dessa cesta básica, certo? Então vamos direto para o outro dia. E aí, galera, beleza? Segunda-feira aí, vamos dar continuidade à entrega da cesta básica lá pro nosso amiguinho engraxate. Estou com a minha amiga aqui, Tita. Tita, obrigado pela força aí, viu? Estamos aqui para isso. Obrigado a você também, viu? E agora vamos lá fazer a entrega, né? Isso aí, estamos aqui. Vamos lá. Aí, ó, deu um temperinho pra você, viu? Agora nós estamos lá já pegando o ônibus, ó. Hoje tem ônibus pra ir, hein, ó. Tá aqui, tá vendo? Na rodoviária. Sexta e sábado tava tudo fechado, então nós não ficou sem como tá indo pra ir. Só que hoje vai ser feita essa entrega aí. Então vamos acompanhar lá, diretamente pra casa da missionária. Fala, galera, beleza? Chegamos aqui na casa da missionária Maria. Estou aqui com o Antônio. O Tuca, Cuca? É. Cuca, que foi jogador de futebol, não foi não? Foi sim. Daqui a pouco a gente conversa, viu? Tô aqui com o Acácio, que é o marido da dona Maria. E aqui a dona Maria, ó, missionária. Tudo bem, Maria? Bem. Aqui todo mundo conhece já, Joy? É nós, hein? Então, eu vou contar um pouquinho aqui como que aconteceu essa história, gente, pra vocês entenderem um pouquinho. Eu vou rolar um vídeo aí, que é o vídeo do restaurante, onde o meu amigo aqui, Antônio, ele estava lá. E ele viu eu gravando esse vídeo, que eu tava divulgando o vídeo do restaurante. Assiste o vídeo aí pra vocês entenderem um pouco. Fala, galera, beleza? Estamos aqui no restaurante da Boneca. E esse vídeo aqui, gente, é pra vocês conferir a qualidade do restaurante, né, Jay? Por ser um restaurante pequeno, pode ter certeza que é um dos melhores restaurantes que tem aqui em Umbaúba, gente. Olha só como que fica aqui, ó, em horário de almoço. Totalmente lotado aí, ó. Certo? Isso mostra que é o quê? É um restaurante bem, bem legal. O atendimento muito bom também. E a comida, eu já almocei aqui. É gostosa, viu? A gente vai almoçar a primeira vez aqui, né? A primeira vez aqui. Vai gostar, viu? Mas é aqui, só a primeira vez, né? Porque a comida é boa, gente. Aí, ó. Certo? Muito bom mesmo, viu? Depois eu vou pegar um depoimento da dona do restaurante pra vocês aí, beleza? Então, galera, nesse dia aí, o Antônio, a gente conversou um pouquinho, foi, Antônio? E ele pediu uma ajuda, porque ele faz um trabalho de engraxate, né? Ele engraxa os sapatos do pessoal na feira. E ele me pediu uma ajuda pra poder estar comprando o material dele.
A gente ajudou o Antônio. E aí depois a gente foi retornar a trabalhar, não foi, Joy? Verdade. A gente voltou a trabalhar. Aí a Joy, ela bateu na casa da Dona Maria, missionária, pra vender os saquinhos de lixo. Nessa conversa que as duas tiveram, a Dona Maria comentou do Antônio, que existia um rapaz aqui, um baúba, que ele passava por muita necessidade, uma situação meio difícil, e que precisava de ajuda. Aí pronto, a gente já teve a ideia do quê? De poder ajudar o Antônio com a cesta básica aí. Agora ele vai falar um pouquinho da história dele. Antônio, tu foi jogador de futebol, não foi profissional? Qual time que você jogou, Antônio? Joguei no Vasco. No Vasco? No América. Joguei no Boca Juniors. Rapaz, você rodou mesmo, hein? Joguei em vários times. Só que infelizmente aí aconteceu um acidente com você, não é isso? Foi isso mesmo. Isso fez você parar de jogar? Parando. Foi atropelado, não é isso? Foi isso mesmo. No tornozelo, no pulmão. Aí isso deixou você bem debilitado da saúde, né? Parando. Parou parando mesmo. Senão, com certeza, rapaz. Pelo que a gente tá conversando aqui, né, Cássio? Ele é bonita. O rapaz jogava muito, hein? Jogava. E esse fato de ter acontecido esse atropelamento dele, debilitou bastante ele. Então, por isso que você até acaba não arrumando um emprego, né? Um emprego bom. Aí, você faz o trabalho de engraxado, não é isso? Isso, na rua. Tem a sua esposa? E duas filhas. E eu tô sabendo aí, Joy. Tá chegando mais uma, viu? Que ela tá grávida de 2 meses. É? Não é isso? Nossa! É isso aí, galera. É. Nós estamos aqui, Cuca, com esta cesta básica aqui pra você, tá bom? É bom? O canal Superação aí, juntamente com todos os colaboradores, estão doando pra você aí, ó. Tá bom? Agradecer muito aí, ó, a Natural Fit, que tá te doando também, ó, um shampoozinho pra sua esposa, viu? O sabonete. E essa doação aqui é pra tua casa, tu. Cuca. Deus te abençoe, viu? Todos esses alimentos aí, pode ter certeza que tá sendo doado de coração. E pode ter certeza, pelo que eu conheci a sua história, se tu não tivesse sido atropelado aí, você tava voando no futebol, hein, cara? Continue esse guerreiro aí, viu? Não, nunca desanime. Continue fazendo o seu trabalhinho aí. E é assim mesmo, viu? Mas Deus te abençoe bastante, você, sua família aí. E a futura filhinha que tá vindo, né? Ou o filhinho, né? É, mais uma menininha? É. Tá na hora de vir um menininho, hein? Quem sabe aí vai jogar no Brasil, ó. Herdar o dom do pai. Ô, Jonathan. É menino, o nome é dele é menina, tá? Maria, né? É. Menina, a pessoa vai educar mais, né? É. Mas o menino é bom também. Beleza, Cuca? Ó, fica com Deus, viu? Obrigado. Receba de coração aí essa ajuda aí, beleza? Gente, valeu. Se vocês gostaram desse vídeo aí, gostou da história do Antônio, que foi jogador de futebol profissionalmente aí, mas infelizmente teve o problema do atropelamento e ficou debilitado aí. Mas Deus sabe de tudo, né, Cuca? Se inscreva no canal aí, galera. Ativa o sininho da notificação e explode o botão do joinha aí. Cuca, um joinha pra nós aí. Valeu, galera. Tchau.